né, Thiagão? Goleadas dos dois lados, mas os últimos, né? Na final da Copa de 2014 foram históricos. E o Galo ganhou os dois e foi campeão. Manda longe do gol, sem perigo. A marcação até que fez um bom trabalho, mas faltou tranquilidade para ele na hora do chute. Caioba, uma pergunta. Você acha que o futebol mudou muito desde que você parou até aqui? Mudou sim, Vilani. Na minha época, o esquema tático mais usado era o 4-4-2. Com o jogo pelo lado do campo, sendo feito pelos laterais ou com os meias abrindo. Hoje, a gente voltou a ter pontas, inclusive de pé trocado. E com muitas inversões na frente. Vamos para a cobrança do arremesso.